craque neto do Rudy é muito melhor do que Michel Eurizinho. Isso aí. A gente vai falar, disso. Vai falar disso. Segura. Daqui então, assim, a pouquinho. Então vamos fazer o seguinte. Você faz craque neto também? Ah, eu acho que é melhor do que o dele. Posso falar? Puta, faz também. Posso falar? Neto então também. Vamos fazer o seguinte. O que guia a entrevista é Jojo Todinho. E a gente para pra ficar fazendo pergunta. Volta beleza, pra Jojo Todinho. Beleza, tá bom. É isso que faz um bom programa. Que vai, é, não tá dando audiência. Jojo Todinho. Tá bom. Tá certo? Tá bom, tá bom. Então vamos voltar pra cá. Rudy Landucci. Fala, amor. Tivemos aqui a presença de um excelente imitador chamado Michel Elias, que quem chamou foi Daniel Zuckerman. Tenho uma admiração pelos novos talentos. Aliás, a última vez que eu fui no Pânico, você tava? Não estava. Por isso que os caras me chamaram no Pânico, eu fiquei 8 minutos no ar. Por quê? Porque não estava Daniel Zuckerman. Se você tivesse, você ia aquecer a plateia. Não, fica outra polêmica aí, fica outra polêmica no ar. Eu vou te falar um negócio. Eu tô aqui pra fazer conta, você não quer ganhar dinheiro? Calma que vai ter... Mundo Insider, Fórmula E. Seguinte, eu aprendi com a vida que o universo da comédia é um universo muito disputado e muito concorrido. É. E há dentro desse universo competições. Competições. Há competições. Exemplo, vaidades? Há vaidades. Exemplo, vaidade, todo mundo sabe que Vitor Sarro morre de inveja de Renata Albani. Verdade? Morre de inveja. Isso é real? Sim. Isso é real. Agora mais ainda depois do carro. Mas enfim. Exatamente. Não, depois do esporro do Silvio, então. Não, porra, pra caralho. O Vitor Sarro morre de inveja de Renata Albani, que morre de inveja de Thiago Ventura. Sim. Vamos deixar claro. Existe uma cadeia da inveja. E Thiago Ventura de você. E Thiago Ventura de mim e eu, Didi Lopes. É isso. Tem uma roda de inveja que acontece nos bastidores da Comédia Nacional. Tem. Porém, me surpreende descobrir que existe essa roda de... O termo é problemas, vamos botar problemas. Assim. Problemas. Com imitadores, e é muito maior. O imitador, ele se sente muito mais ameaçado por outro imitador. Mas ele tem toda a razão. Mas eu vou te explicar por quê. Não sou imitador, pô. Não sou imitador. Não, você finge que não é você. Tem um motivo. Deixa eu dar a headline. Você tá cortando. Deixa eu dar a headline. Fala aí. Michel Elias veio aqui. Tô fazendo um programa exatamente pro povo. Tá bom. O povo não tá entendendo. Tá. Michel Elias, grande imitador, veio aqui. Imitou vários com perfeição, assim como Igor Fina. Veio aqui e ele imita o craque Neto. Pausa! Marcão. Coloca no YouTube enquanto ele vai falando e contando essa história. Exatamente, estava fazendo isso. Pra achar a imitação do Michel Elias, que ele vai fazer um react, mas tudo bem. Ok? No dia que ele esteve aqui. No dia que ele esteve aqui. Michel Elias veio pra cá, foi muito divertido a noite. Foi, muito. Taquêxi riu, ficou com a barriguinha feliz, a gente se divertiu. Falou mal da imitação dele aqui. Calma. Aí você não sabe. Aí o Silvio volta. Tá vendo? Coloca o áudio do que eu não cumprimentei. Entendeu? Eu já anunciava. Como é que é o Taquêxi contando o Titanic? Aí bateu o navio. Morreu. Calma. Acabou. Aí eu ainda tô na parte da Rose. Tá construindo a treta. Tô construindo a treta. O Rudy. Meu amigo. Rudy é meu amigo. Amigo. Fiz piadaria. Ele é brother. De quando ele diminuía de imitar no palco como se fosse algo errado no stand-up. Isso. Ah, tá. Você lembra disso? Imitação não pode. Não, hoje beleza. Hoje beleza. Bruno Mota falava. Bruno Mota tem muito blazer. Isso. O Maurício é parceiro antigo mesmo. Humor de blazer. Rudy é meu amigo. Humor de blazer. Maurício e Rabin me ajudaram bastante. Conheço o Rudy. A gente tem uma história maravilhosa. Rabin, você brigou por causa da época do Pânico. Sim. Rudy me mandou uma mensagem. Eu vou confessar os bastidores. Verdade? Pronto, ué, mas eu não sei. Você mandou uma mensagem? Mandei, óbvio que mandei. Mandou uma mensagem. Uma mensagem de uma pessoa que tá chateada com um amigo. Mas não brigando. Não brigando, chateada. Chateado com o Maurício? Chateado. O termo pode ser chateado, perfeito. Chateado. Isso. Não, mas termo... chateado com o Maurício? Um pouco. Com o Maurício. Decepcionado, o termo. Decepcionado. Você não, você ia dar em cima da minha mãe ao vivo. Não tem como ficar mais chateado. Mas eu daria também, sua mãe é muito bonita. Você é casado com a Emily, cara. Tudo bem, mas eu daria em cima. Só de zoeira. Não, sabendo que eu não ia conseguir nada, eu sou o cara que é mais preocupante. Tá bom. Porque eu sabendo que não ia acontecer nada... Tá passando pano pro Daniel, mas beleza. Ele também é casado, vamos lembrar. Não, não era. Aí eu recebi uma mensagem do meu amigo Rudy Landucci, estou meio decepcionado. Ah, vai tomar no cu. Calma. Desculpa. Quer que eu leia? Sabia disso. Posso ler? Eu vou ler a mensagem. Ele não me falou. Eu vou ler a mensagem. Ele não me falou nada. Ah, você falou pra ele. Falei não dessa forma. Tá no ponto, hein, Daniel? Tá no ponto. Tá. Ó, calma, tá calma que ponto. Você viu que eu enrolei pra ele achar. A mensagem foi... Vou abrir aspas. Claro, vai lá. Quem esse merda... Não, tô nem... Esse não sou eu. Esse é Paulo. Ó, você é um cara que gosto demais, por isso eu vou te mandar essa mensagem, Maurício. Pô, ao invés de levar no varanda seu colega de anos de humor, que é verdade. Tá bom. Porque, porra, eu já levei o Rudy, já fiz webbullying com o Rudy, a gente já fez vários projetos em rádio, enfim. Você leva um cara que copia meu neto.
Verdade também. Aí, descaradamente. Aí, verdade. Aí, me desculpa a mensagem, mas poxa, te considero demais, pô, achei estranho. Aí eu mandei uma mensagem. Foi na boa a mensagem. Foi de boa. Não foi até no peito. Aí eu falei, Rude, quem chamou não fui eu. Até eu tô fazendo aqui, foi o Daniel. Nem babaca também, lá. Porque você não assume nada na tua vida. Mas não fui impressionante. Eu. A tua família, ele podia assumir pelo grupo, né? Fui eu. Eu vou falar só uma coisa. E outra, calma. É longa, mas também já. Você vai foder o cara, vai foder. Silvio Santos. Aí eu falei, pô, não sabia que você tinha uma treta. Não sabia. Você acha que eu acompanho o Imitador News? Eu não leio essa revista. Não, mas isso não é treta, cara. Então, aí eu expliquei pra você. Então, agora você tá falando mal do outro. Treta é quando você brigou com a pessoa, não existe briga. Então, mas a animosidades é o termo, animosidades. Talvez seja só do meu lado, porque eu sou a pessoa que tá reclamando, talvez. Pode ser. Eu vou fazer um negócio que pode, pra não te fuder, porque a gente é amigo também. Não, mas não tem? Não, calma. Tem uma coisa assim, tem ele imitando o Rude com o Neto. Ele do lado do Neto, acabou. Que pra mim é um dos momentos assim épicos da televisão brasileira, que é do... Não, realmente eu acho que é o meu vídeo que mais bombou. Assim, mais bombou, não é? Tá, talvez esse do Zeca, mas talvez esse seja mais. Então, eu não vou falar, faz o Neto aí, porque é sacanagem. Porque eu prefiro ver no vídeo. Ah, mas vídeo. Eu faço. Não precisa se expor, irmão. Agora a gente já entendeu qual que é. A gente podia fazer uma competição. Vamos fazer uma competição de netos do YouTube, tá bom? Como é que foi o Michel Elias com o Neto? Coloca aqui ele no videozinho e vamos ver se você vai avaliar. Muito vamos ver se... farmácia. Neto pra padaria pedindo pão. É, Neto tá puto, com pão. Quero pão! E aumenta, que é muito bom aumentar. E você não tá confundindo a beira do nosso? Vai no finalzinho, vai lá no final que ele... Ele falou que tava no... Ela tremeu, até tem. Ela fica, peraí, não sei se eu consigo... Vamos só ver, boy, acho que ela dá um chato. Você tem que reclamar. Quer ver? É mais legal que esse cara aí. Repioca? Eu tô falando de lanche. Repioca com o Neymar, com esse jogador Nutella. Que mais que você tem? Eu também lanche e tô falando de... Pera, filho! O Marcão tá rindo bastante. O Marcão ri de tudo. É um hambúrguer? Eu tava mais gordo aí. Você faz com hambúrguer no pão Saving Boys? Aquele pão Egg Sponge, dourado na ponta. Você faz com ele? É. A gente faz com pão de hambúrguer, pão brioche ou australiano. Que time que você torce? Que time que você torce, moço? Só pro... Tudo bem. Tá. Tá, põe lá no final. Ele tá imitando aqui, que ele tá... Fudeu ele também. Tem o que ele tá imitando. Lá no final. Final do vídeo, última parte. Não, eu sei onde que é. Não parece nem um pouco. Puta merda, velho. Filho de Deus. O cara pôs tudo. Aê. No Brasil. É ruim aqui, não, pra você? Não, tá ótimo. O povo vai disputar. Filho, Espírito Santo, é porque tem que ter religião também. É porque você não vai atacar alguém que tá fazendo nome do pai, do filho, você não ataca, meu irmão. É? Grande Maurício Meirelles, que não entende nada de futebol, né? Ô, pra você que tá em casa, falou do Botafogo, excelente ponto, né? Que o Botafogo, em 94, né? Que tinha Djalminha! O Neo tá rindo. Né? Tinha... Lá no passado ele volta. Tá. É, que tinha Djalminha! No passado ele volta e ele vai pra frente. Que tinha Capetinha! Tá né? Tem nada a ver. E agora? Acho que não limita o Mickey. Isso é eles. É. O texto do cara é legal, mas a imitação não é. Deixa eu falar um negócio assim. Eu, na minha ingenuidade, perguntei pra Rude, se você imita um e ele imita outro, esse um, que é o imitado, vai ser parecido. Essa é a minha questão. Isso é verdade. É a referência. Como existe a cópia? Essa é a pergunta de R$1 milhão, Daniel. Como existe a cópia de uma imitação se a imitação já é a própria cópia? Não acho que é cópia, não. Merece palmas. Eu acho que a cópia... Não. Aí eu te explico. Essa foi o meu questionamento. Pra mim, a cópia é o cover. O que é legal pra caralho. Tu pegar um cover, o cara faz os passos do Michael Jackson, o timbre e tal. É uma, e a palavra cópia não desmerece, pelo contrário. Ser cover é muito difícil. Por exemplo, tu faz o Luciano Huck. O Luciano Huck fala loucura, loucura, loucura. Se eu fizer loucura, loucura, eu não tô copiando você. Agora, o que eu acho... Mas se você acha um negócio... Olha só que incrível! Aí você acha um negocinho. Se você segurar muito incrível, começar a botar texto seu, fora do personagem... Porque é que tá. Eu venho da escola do Tom. Eu sou muito fã do Tom. O Tom, ele cria uma persona dentro da imitação. Entendi. E aí, se eu começo, na minha opinião, a pegar os trejeitos que ele criou dentro da imitação... E aí, por exemplo, Casa Grande, eu faço falando de Nárnia. Eu vou pra Nárnia. Eu vou conversar com o Odin. Eu tenho um duende Tobias. Eu já peguei imitador falando isso. O Casagrande não fala isso.
Então, pra mim, isso é cópia. Entendi. O que eu falo assim, por isso que não tem treta e outro. Pra mim, o humor não é competição. Você acha bom o Michel? Cara, Elias? O timbre é muito longe do Neto. Porém, o texto é bom, ele tem razão. O que eu pego do Michel, ele trabalhava pro Diogo Portugal, você sabe disso. Na produtora do Diogo. Puta, cara, que é uma treta, né? Trabalhar. Não, mas eu tô falando assim, eu sempre me dei muito bem com ele. Ele gravava, quando o Bolsonaro foi eleito em 2018, a gente fez um negócio ao vivo, a gente fez várias gravações. Tanto que eu coloquei ele de Dudu Camargo no meu quadro Neto. Várias. Quando eu vi ele despontando de funkeiro, o que ele faz? Que pra mim ele surfa sozinho. Com o MC Daniel? Eu admiro as coisas que ele faz. Só que nisso, na minha opinião, nisso ele foi cuzão. Ele pegou, inclusive, as palmas que eu fico usando no Neto, as coisas que eu falo, pegou igual. E ao invés de falar, pô, Rudy, vamos gravar, porque eu sempre dei o espaço pra ele, assim, pra gente ser parceiro junto. Tá feito aí. Ao invés de ele fazer essa mesma coisa... Pra mim, ele se perdeu um pouco. Ah, tá dando hype, foda-se que eu tô copiando o Rude. E no fundo, ele sabe o que ele tá fazendo. Então a gente agora, vai... na boa, eu não tô aqui pra falar se é bom ou ruim. O público da risada do dele e do meu tá tudo já certo. Já diria Silvio Santos. O que eu falei pra você, se ele tivesse vindo aqui e o foco fosse funk, o Dudu Camargo, eu não ia te mandar essa mensagem. Sim. Mas como pra mim o foco, ele copiando o que eu tava fazendo, e como você gosta de futebol, eu achei que você acompanhava o que eu fizesse. Sim. Percebi que não. É. Não, acompanho. Pra não, mim, achei que não, talvez não. Não, mas pra mim, a minha visão é o seguinte. Todo mundo imita o Bolsonaro. E na minha cabeça não tem o Bolsonaro do Rude, o Bolsonaro claro do Bolsonaro. Que tem. Mas pra mim não tinha. Porra. Aí você me explicou. Calma aí, por exemplo, o Bolsonaro, então você deveria estar puto com o Carioca, Morgado mas, e não, companhia. O Carioca faz muito diferente do que eu faço. Não, mas você que inventou a imitação do Bolsonaro. Ele é o primeiro imitador do Bolsonaro. Isso é verdade. É por isso que primeiro. As pessoas não podem imitar. É o primeiro. Então agora, você teria que estar puto com todo mundo. Olha só quem fala assim, eu pacificamente vou te executar, tá ok? Isso aí foi o que eu criei. A piada do pacificamente é a quebra. Eu nunca, cara, olha só, eu nunca vou vir aqui desmerecer o trabalho do Michel. Não é a questão dessa. A questão do Neto. Ele chupinhou. Pra mim, ele foi muito cuzão. É? E aí, sabe, o cara viu que deu, viu, falou que foi. Eu acho, é a minha opinião. Não, eu acho que ele tem que se impor mesmo, pô. Ele veio antes. É, ué. Não, o imitador é melhor. É a mesma coisa, se o cara rouba uma receita minha. Mas como é que resolve uma treta? Não resolve. Não resolve. Só peraí, Maurício, peraí, eu queria ver. O Daniel é da onda, ele é foda. Não tem briga. O Daniel tá foda. Deixa eu explicar. Não tem treta, não tem briga. Não. Mas, é o Bricks. Eu acho que a gente pode iniciar um projeto, porque a gente vai ganhar audiência em cima, de colocar quem é o melhor craque Neto. É. Ah, é uma puta. Então vamos fazer de uma forma honesta. Fora, velho, não. Botar os dois aqui. Não, um game não, show. Não. Vocês podem brigar no Fight Club. Um patrocínio da Fórmula E. 7 de dezembro. Vai estar Rudy Landucci e Michel Elias num grande duelo. Os dois estarão com apenas uma faca. Cada um de um lado. Aí tudo bem. Imitando vai rolar muito. Não, mas assim. Fórmula E vai ter. Isso é parte do... Eu, quando ele gravava ainda, eu falava pra ele, falei, Michel, Dudu Camargo ninguém faz. É muito legal, cara. Tanto que eu botei ele nos quadros do Sou o Dono da Bola lá que eu fazia. É muito pessoal, né, na verdade. Mas eu entendo. Mas eu não concordo. Vou te explicar por quê, calma. Não, respeito, cara. Não, de boa. Mas você não tá na engrenagem toda pra entender. Sim, entendeu? Sim. Eu não sei. Verdade. É, então. É, você não é imitador. Não, eu entendo, não concordo, mas eu posso concordar, porque eu sou um puta cara em cima do muro, entendeu? Ricardo Nunes, hein? Você vai passar o pano porque você que trouxe ele aqui, a gente não, sabe. Pra mim, ele tem. O cara já vai. Já vai a escala. Puta, pimentaram pra caralho. Pra caralho, hein, Takeshi? Você tem que ver o neto do Takeshi, irmão. Calma, peraí. Não. Ele me deu um argumento. Pelo menos deve ser o original. O argumento é o seguinte, será que se ele imita tudo que você faz? Não. Falou. Você tá escalando. Olha lá. Sônia Abrão. Léo Dias tá fora. Deixa eu terminar. Se ele imita tudo do Neto que você faz. Ok. Tudo do Neto, se ele imita não, tudo. Não. Eu não falei tudo. Não foi falado isso. Eu não falei tudo. Não foi falado isso. Eu falei tudo. Você tá sendo leviano. Eu não falei tudo. Eu já acabei de falar. As coisas que ele faz do funk, eu acompanhei um monte de coisa. Comentei, curti, acho do caralho. Não. Eu não imito um funkeiro, cara. Eu queria imitar. Mas não é isso que ele falou. Não, eu entendi. Neto. Do Neto, da questão do Neto. Tem muitas a coisas. A questão é Neto. Acho que quem deveria definir isso é o Neto. É o Neto? Público. É o Neto. É o Neto. Vamos ligar pro Neto? Liga pro Neto. Neto porra, é muito liga pro Neto. Não, é, cara. Mas ele deve estar na rádio dele agora. Liga que ele pro faz Neto. O jogo. Você consegue ligar pro Neto? O Daniel vai ligar pro Neto. Liga pro Neto. Não, liga você. Ele vai mandar eu tomar no cu e desligar. Maravilha. É. A gente, através do vai tomar no cu dele, a gente já sabe. A gente tem inteligência artificial aqui que consegue. Hã? Um áudiozinho tá. Cara, beleza, eu posso mandar um áudio falando assim: quem imita melhor aí você? Pergunta pro chat GPT, rapaz. É boa. Pode perguntar. Começa agora o quadro. Eu vou perguntar. Chat GPT resolve. Qual o seu melhor imitador? Eu vou jogar assim. Tá. Ele pode falar o Porpetone, por exemplo.
Ele tá ao vivo agora na rádio? Eu acho que... O Corinthians não joga hoje, não, né? Não. O Corinthians. Fala com o Neto. Vou falar aqui. Posso imitando falar que Neto. Eu tô? Tá. Pode falar que eu tô aqui? Pode. Pode estar no Picaracati Cast. O chat falou que o Thiago Ventura imita o Neto. Grande craque Neto, fala a verdade. Tô aqui no Picaracati Cast, Neto. Até porque você faz esse nome de merda. E não quer saber, tô com o Carioca, que é seu fã. Quem é o seu melhor imitador? O Bola tá aqui também. Quem é o seu melhor imitador? Seu pé de rato, Zé Ruela. Ah! Fala, Fiote. Quem é que faz o melhor neto? É ele ou é outro menino lá, o Popetone ou o Michel Elias? Pode falar, filho. Quero ver, meu irmão. Pode ser que ele não responda. Pode ser que ele mande a foto do pau dele, como ele já fez. Já. Com licença. Se mostrar o pau, a gente manda. Eu não vou mexer, não vou mostrar. Mandei. Tá aqui. É, José Ferreira Neto. José Ferreira. Fotinho José. Do Corinthians. E a última conversa dele, eu pedi uma pergunta de cama para ele, que ele tinha uma pergunta de cama. ele não responde muito, né? Não. Não, mas tem coisa que eu mando. Posso ouvir aqui? Não sei. Ou da merda? Deixa eu ver aqui, né? Tem coisa que é foda, velho. Eu queria ver um áudio do Neto. Não, tudo bem. O Neto roda as pessoas que vão no puteiro. Desculpa falar isso. Não, é. Que? Não, bagulho, é? Não. Melhor é? Não. É, qual o tema, sua? Não, ele falando de permuta de cama, mas ele tá falando... A cama é uma merda. Não, aqui é um projeto. Você que tá com o microfone aqui, só pra te explicar. Eu sei, não, mas eu não continuei. Aí ele manda as fotos dele. Não põe, mano. Não, vamos. Uma vez eu mostrei a foto do pau dele pro Danilo lá, ele ficou puto comigo. É. Tá certo. Você tem a foto do pau dele? Não, né? Tem mostra mais. Deixa eu ver o pau dele. Não tem mais. Eu deletei que eu falei, fudeu. Bom, então assim, a gente tá chegando numa parte do meio do programa, muito importante. A gente não tá querendo criar uma treta. Não, velho, vai tomar no cu, não, entendi. Não, vocês já criaram. Eu achei que eu ia vir aqui imitar. Não, a gente vai fazer. É.